vezes você enxerga nas crianças que estão entrando no judô e tal, você logo vê se ele vai ser um lutador ou ele vai ser um praticante, né? Ou ele faz porque gosta, ou ele vai se tornar um lutador. Logo de início eu já vi que eles tinham condição como lutadores, né? Marcelo, se você jogar a bolinha de gude com ele, você perde. Porque qualquer coisa que ele pega para fazer, ele faz muito bem. Né? E o judô, então, é só ganhava, é uma vida de vitória. A primeira competição do Marcelo, eu lembro muito bem, eu estava trabalhando em Bauru. Né? E à noite, a minha mulher ia levar eles na competição, e à noite ela me telefonou. Falou, o Marcelo foi lá e ganhou. Então, eu fiquei muito emocionado e tal, né? Ele já estreou ganhando. E aí começou. Ah, quando eu entro aqui, passa um flashback na minha cabeça, porque foi onde começou o treinamento mais forte na minha vida esportiva, né? Então, eu ia para a escola, da escola vinha para cá, e passava, não fazia apenas um treino de judô, fazia treino de jiu-jitsu, aumentava treino de judô, então a maior parte do tempo ficava dentro da academia, né? Pois ia para casa, no outro dia, a mesma rotina. Tem que ter dedicação, né? E era uma coisa que meu pai insistia, depois o professor insistia. É aquele treinamento que a gente fazia duas vezes por semana, quando era criança. E aquilo nem me passava que um dia eu podia ser campeão. Através desse treinamento foi aparecendo as conquistas, foi motivando, os treinos passaram diários. E o pai do Marcelo, do Eduardo, o João, estava sempre na academia, ia levá-los, ou quando não ficava, ele ia lá, chegava um pouco antes do término da aula, ficava lá sentado, sempre olhando e sempre exigindo. Tu saiu da Ripasa, é uma viagem, né? Chegava meio tarde aqui, mas ia lá. Então a volta era comigo. Consegui minha primeira medalhinha em 1982, peguei uma medalha de prata, aquilo começou a me incentivar. E depois ele começou a competir fora, assim, e eu ia lá para torcer, né? Nossa Senhora, quando ele ganhava, eu pulava. E ele sempre ganhava, né? Então era uma festa para mim. Meu irmão sempre foi o espelho, né? Meu pai levava ele para lutar, né? E eu ia assistir. Ele pegou gosto, né? De ver o Marcelo ir nos treinos ali no Dair. Eu copiei os golpes que ele entrava, todos os macetes de luta ele conseguia passar para mim, falar o que tá errado, o que tá certo, né? Ah, lutei bastante com meu irmão. Eu me saí melhor na maioria das vezes. Eu gostava muito de filme de Kung Fu, de chute. Então, pai, pô, eu quero fazer Kung Fu. Era a época do Bruce Lee, Van Damme. Não quero judô, né, meu pai? Judô. O serviço que eu arrumava, né, é montagem, né? Então, ele é cheio de altos e baixos. Uma hora tava bem e horas faltava. E meu pai foi judoca, né? E foi lutador de boxe também, então ele sempre incentivou a área do esporte. E em casa era assim, não podia faltar do treino, mas na escola, sabe assim, o principal era, não, faltou do judô, era castigo. Meu pai ficou 2 anos desempregado, fazia bico de manutenção de máquina de lavar. Mesmo assim ele manteve no judô com dificuldade e eu sentia que eu tinha que dar uma raça, né, para... Até para, pô, ele queria manter, tinha que dar o retorno, né? Ele que incentivou, na verdade, a gente, porque chega uma parte que chegou com 10 anos, ah, pai, não quero mais fazer. Meu pai, não, vocês vão fazer. Então, todo momento de baixa, a gente queria sair, meu pai não deixou. Você dando aula, professor, né? Você precisa ser um exemplo, né? A gente precisa, né? Deve, vai conseguir emagrecer. Treino é treino, brincadeira é brincadeira, né? O melhor exercício que existe pra gente fazer é o que você faz. Pros dois, esse é o começo.